Thank you.
Play 1. Apesar do Play 2 rodar o Play 1 também, né? Se eu conseguisse fazer o meu rodar os jogos, o problema de hoje em dia é que as televisões não suportam resolução muito baixa, né? Falou que deve ser o Resident Evil 7, final do jogo já. Tá com um atraso aí pra receber as imagens e o que eu tô te falando. Demora muito pra responder. Ah, você deve estar digitando pelo controle, né? Por isso você demora. Beleza.
É uma das fases mais difíceis. E o medo de cair aqui no final. Tá assistindo por onde? É ver se o FTL, FLT tá acionado aí. Aí era bem melhor. Mas o jeito bom é eu assisto pelo Xbox mesmo.
Oi? Não entendi. Que sacanagem, final da fase.
Nossa, não era nem pra pular, meu. Será que já é o final da fase? Nossa senhora. Ainda bem que essa parte não morre, meu. Nossa, como que eu não morri? Aqui já é a reta final do jogo, mas vai terminar aqui. Valeu pra quem ficou até aqui. Encerrar aqui, beleza?